Olá, meus seguidores. Tudo bem com vocês? Eu estou bem. Olha aí mais um vídeo top das galáxias. Sobre o famoso PEM, o pulso eletromagnético. Muito cuidado com seus dispositivos eletrônicos, principalmente se eles estiverem ligados e sem proteção, pois o PEM não perdoa, queima mesmo. Por exemplo, o multímetro aqui neste vídeo só não foi de arrasta, porque ele estava protegida pela gaiola de Faraday. Uma proteção que impede que cargas eletromagnéticas passem através do alumínio e queime o pobre multímetro. O PEM usado no vídeo, ele só queima outros eletrônicos em linha reta. Mas não brinque não, muito perto nas laterais pode sair um pulso e queimar smartphones, por exemplo. Eu mesmo não vacilo, uso uma proteção no meu smartphone, só deixo a câmera à mostra, para não tomar prejuízo. Outro dia queimei meu notebook, que não estava nem na direção do pulso eletromagnético, então quem dera meu celular.